I swear to God, I've been at it for a minute. Climbing to the top, and this music was my ticket. Found a way to grind, turn a passion to a business. No limit, I'ma get it, having millions as a witness. I'm addicted to winning, living up every single day. I'll be fighting and building up in a million different ways. I don't think I can stop, I think I need the chase. I love the race, and I'm running till I'm first place. Long nights, long flights, I'ma make it big. Big dreams, big sights, since I was a kid. Doing things that I like, let the pieces fit. I like the pain, feel alive when I'm under it. I could change, adapt, do what I need to. All these obstacles, they look and see through. Don't let the anger out, just let it feed you. I'll see you at the top, just let me teach you. Yeah, I'ma be a high roller. Move forward in the battle like soldier. In the game like closer. I'll be at the top of the chain straight owner. Yeah, I got a different motor. I don't need any help, I'm a loner. You'll be seeing my name on posters. You could call me POTUS. They be like, really? You got a milli from doing something silly? I'm like chili, I'm big. Ele ainda não chegou, ele vai chegar ainda, né? Vem aqui com a gente. Deaburu Blum Tibá, Deamu Akada Tibá Blum Gambum Samakita. A gente, o Pedro, a diretoria achou melhor que o Pedro buscasse uma outra oportunidade. O Guru Speaker tentou Pedro, dia teria oportunidade lá ainda, tampar lá ainda. E nós vamos ter que dar fazer uma uma reorganizada no nosso time. Que tal os organizar esse time que está lá aqui? O ruim é que a gente, cada dia que passa é um dia a menos de trabalho e isso não é bom para a sequência do trabalho. Dia de sucesso, canasse tiap hari tu lewatsa tu hari ki hari hari untuk kita persiapando pertandingan itu tidak baik buat kita. Eu fiz diversas solicitações à diretoria. Saya banyak minta sama pengurus beberapa hal-hal. Baseado nas observações de jogos, observações de adversários e no nosso grupo. Eu estou observando dari pertandingan, dari latihan, dari pemain, então semua, você só dá observação, não kasi informasi ke pengurus. E das necessidades que a gente percebe que tem aqui. Então, que butuan que está de sini, apa yang kita butuh di sini untuk de time. Agora, resta a diretoria trabalhar para isso. Então, kita tunggu pengurus kerja, dan bisa lakukan secepat mungkin. Se o trabalho da diretoria for bem feito, a gente organiza da maneira que a gente kalau quer. Kalau pengurus kerja dengan baik, dan seperti kita planning, pasti semua akan baik di sini. A diferença é que o Pedro é um jogador joga mais como referência, como número 9. Jadi kalau Pedro itu banyak main di depan dengan número 9, referensi di depan. E a diretoria me recomendou o APA que está chegando. Jadi pengurus rekomendasi APA yang datang. E ele é uma posição diferente. Não dia posisi perbeda. Mas que a gente durante o dia a dia a gente pode observar que tipo de comportamento ele pode ter para da maneira que ele poderá ajudar a gente. Jadi satu-satu hari kita lihat bagaimana cara dia main dan bagaimana dia bisa bantu kita di lapangan. Porque quando você recebe a recomendação de algum jogador que não é um jogador que você conheça, de vê-lo jogar várias vezes, você precisa identificar no treino. Jadi referente, kamu dapat referensi pemain yang kamu belum kenal, então pasti kamu harus lihat di latihan, bagaimana dia main, bagaimana dia masuk di dalam treino. Quando você tem tempo, melhor ainda. Então kalau kamu punya waktu, lebih baik lagi untuk kamu bisa tahu dia. Vou dar um exemplo para você, dos jogadores que nós trouxemos no início da temporada, vários jogadores que já estavam aqui em outras equipes. Jadi kita contoh berapa pemain kita bawa di sini, pemain yang ada di tim lain kita bawa. Esses jogadores a gente via jogando aqui e entendia o que a gente podia fazer com eles. Pemain kita lihat mereka main untuk bisa kita bawa ke sini ke dalam Madura. Mas aí eu trouxe o Lulinha, trouxe o Kleber. Então saya bawa Lulinha, saya bawa Kleberson. Eu não conhecia eles. Eu não sabia como é que seria a adaptação deles à liga, mas eu conhecia eles. Jadi saya tidak tahu bagaimana adaptasi mereka di dalam liga, tapi saya tahu mereka. Eu sabia das características que eles podiam e como é que a gente poderia trabalhar com eles. Saya tahu karakter dua-dua, bagaimana kita harus kerja dengan dua-dua, Kleberson dan Lulinha. E o APA não, o APA vou ter que identificar aqui no dia a dia. Jadi APA kita harus identifikasi sehari-hari di dalam latihan bagaimana dia bisa cocok dengan tim.
Ah, nós fizemos três treinamentos com... Eles fizeram três treinamentos com a gente apenas. E assim, não tem... Não me deram nenhum prazo para observá-los. Então é importante que eles, pouco a pouco, eles vão entendendo as informações que a gente passa, que são bem diferentes do que eles tinham. Por kali-kali, se hari-hari, kita lihat bagaimana dapat informasi mereka, então mereka merganti apa yang coach minta. E a gente, o convívio deles com bons jogadores também... Dari mereka setiap hari itu.